Então, galera, esse é o nosso acampamento na praia. Ficou insano, galera. Tivemos que improvisar um cenário aqui, né, mano? Essa barraca meio minha vida aqui, se assoprar, cai. Oi, pensa um foguinho irado aqui, galera. Vamos comer um peixinho agora. Vocês acompanharam os vídeos passados aí? Hoje, galera, foi um dia diferente de todos, né, mano? Geralmente a gente tá sempre com a galera, bastante gente. E eu chamei o Smigo pra gente vir explorar esse lugar, até porque, né, galera, é um lugar perigoso aqui, né, cara? É um costão, aonde você... até pra sair daqui, né, mano, vamos ter que escalar, né, mano? O que você acha que nós vamos deixar isso? Não, mas tem que ter o banco, né, mano? Tem, né? E agora? Tá aqui? Agora precisava de uma tábua, né, mano? Não tem uma tábua ali? Tá escuro pra mim buscar tábua lá, né? Botar na areia mesmo e abre ele com cuidado. O que que tu acha? Será? Sim, bota ali do ladinho. Pera aí, deixa eu largar ele. Não no fogo, né, Smigo? E aí, galera, como é um lugar perigoso e é um lugar que eu queria vir explorar, né, mano? Fazer o que a gente fez, né? Explorar tudo, andar por tudo, né? Ainda não fomos lá pra frente, né, Smigo? Ah, é verdade, faltou lá na frente. Lá pra frente tem um lugar insano, família. Vamos comer esse peixe aí? Vamos comer. Cara, espera. Ah, eu acho que dava pra largar aqui em cima, mano. Aqui, ó. Mas daí vamos sentar não, onde? Não, senta aí nesse. Ah, será que eu não consigo achar um assento circunflexo aqui ali? Mano, aqui, ó, de boa, ó. Ah, tá. Então joga mais pra fora, que o fogo bombou agora. Joga mais na boca da casinha aqui. Sabe que é o problema meu, mano? O problema meu é que eu sou um cara que não tenho muita articulação. Como assim? Eu não consigo sentar assim que nem... Senta aí, senta aí, do jeito que eu queria sentar. Como? Tu ia sentar assim, com os pezinhos dobradinhos assim? Ah, sim. Aí, ó. Meu sonho era sentar assim, galera. Não consigo. Consegue? Por Deus do céu. Eu tenho que treinar isso, né, mano? Ai, será que dá tempo ainda? Dá, né? Ó, o meu jeito confortável de ficar é assim, galera. Meu, esse fogo pegou pressão, né, velho? Ficou bom o fogo, não. E, amigo, vou te dar a chance de você fazer umas perguntas pra mim hoje. Ah, é? É, umas perguntas. Porque o vídeo, galera, vai ser isso aqui. Vamos sentar na frente dessa fogueira, contar uma história. Contar que é uma pergunta que vocês querem saber. O problema é que nós não tem área de telefone aqui. Ah, nós estamos verdade. Em um lugar totalmente isolado, né, mano? A gente não consegue ler comentário, né? Teria coragem de dormir aqui, Smigo? Ah, eu teria, mano. Nossa, ia ser insano. Sabe o que é o problema? Ah. De madrugada a maré sobe ali em cima. Ah, é verdade. Aí o mar pega nós de jeito. É, não, Deus livre. Tem esse problema, galera. Tá, posso começar então? Se fosse acampar aqui, mano, sabe onde nós teríamos que ficar? Ali em cima ali. Não sei também, cara. Não? Nenhum lugar é seguro. De né? Madrugada do mar embarca, cara. Ah, é? Deus livre. Faz a primeira pergunta aí. Mano, vamos lá, deixa eu ver. Ah, já que fala de YouTube, mano, qual que é o teu YouTuber favorito? Ou que tu assiste, assim, tipo, o YouTuber que tu assiste, mano, grande mano, eu assisto e tal. Meio que aleatório, que aparece no YouTube, tá ligado? Mas os canais que eu vou no canal pra assistir é Mr. Beats, né, mano? Nossa, ah, é o melhor que tem, né, galera? Não tem aquele conteúdo que ele faz ali. Surreal, ninguém mais pega ele, mano. Ah, eu não sei se ele dá tudo isso de dinheiro, mas o bagulho é insano, né, cara? O Enaldinho foi lá e disse que era real, mano. Que ele ficou literalmente 24 horas. Não, não vai falar, né? Não, realmente a gente entende. Ui, será que tá um carvão isso aí, cara? Eu acho que tá, mano. Bah, galera, vou ter que pegar a câmera pra mostrar lá. Mas assim, galera, de canal, de YouTube, eu assisto o Mr. Beats, mano. Bah, o cara é surreal no que ele faz, né, cara? É o maior do mundo, né, cara? YouTube brasileiro, cara. Eu assisto... Nossa, mano. Eu digo que tá bom, hein, mano. É, deu uma queimadinha. Mas também, ó, né, deixou o dia todo esse peixe aí, né, cara? Vê se tá bom. Tá bom? Ó, não tá bom. Não? Que gosto que tem? Torrado? Ah, não acredito que nós estragou o peixe. Ah, não acredito, galera. Eu vou comer assim mesmo. Só pra vocês... É, ficou assim, ó. Queimado. Eu vi que tava um cheiro estranho, mano. Ó o nosso tripé aqui, galera. O que vocês acharam? Será que o Mr. Beast tem um tripé assim, mano? Ah, não tem, né? Esse é diferenciado, hein? Será que ele tem um cenário como esse? Ah, ele grava em vários deles, né? Caraca, o cenário do Mr. Beast é insano, né, mano? Você viu? Você viu o vídeo do Enaldinho que foi lá? Pô, é dias gravando, né, cara? Ele posta 4 por mês, né? Posta, né? Cara, é um canal foda, né, mano? Do Brasil, cara. Vivendo o Mundo Afora, um canal bom, que é um canal de viagem. Ah, pode ser. Que eu acompanho, mas tem vários outros, né? São bons, assim.
Fazem conteúdo insano, agora eu não vou lembrar o nome. É Renato Garcia, né, mano? Meu futuro patrão. Sabia que tem esse cadelha. É um conteúdo foda que ele tá fazendo ali na fazenda, né, cara? Nossa, verdade. Bah, aquele conteúdo ali ele acertou, tá né? Demais. Porra, vai falar que tá ruim ali? Não, tá bom pra caralho. Porra, peguei uma parte torradona. Morra, uma camper, né, mano? Sem um litro de água, sem nada. Hoje, nossa, a gente vai ter de moto pra esse rolê, mano. Verdade. Tá. Tô sem caminhonete, mano, tá foda? Não, eu ia falar agora, mano. E a tua caminhonete? Vem quando? Ah, mano, eu não quis nem mandar mensagem. Porque era pra tu ter pego faz tempo já, né? Ah, mano, eu vou deixar. Eu não sei de dizer ainda, tá ligado? Uhum. Tomara Deus que venha um dia. Ah, mano. Vai demorar. Mano. Porque é coisa de motor, essas coisas aí, eu não tô botando pressão, porque assim, ó, eu recebi ajuda, né, mano? É. O Thiago me ajudou, o Thiago que pegou. Sim. E ele conseguiu mais barato, mano. Eu ia gastar muita grana. Aí. E o carro vai ficar perfeito, galera. A caminhonete volta daqui uma semana, mais ou menos, aí o prazo. Tomara. E vai voltar com tudo, mano. Eu vou ficar com ela até o final do ano. Cara, ficou bom, hein? Nossa senhora. Só a parte de queimadinho que tá meio amargo. É, aham, isso que... Verdade. Ah, mano, mas ela deixou passar muito, né? Pô. Mas agora a gente já sabe a hora certa de tirar. É que nós demoramos muito lá, né? Tem que marcar no celular. Mas voltando aqui... Deixa eu perguntar... Você perguntou do quê? Da caminhonete? É. E a Bela, mano? Quando que ela vem? Boa pergunta. A Isabela. A Isabela vem daqui 20 dias ou antes. Ô, louco. É, mano. Que dia que é hoje? Primeiro? Ela vem dia 20. A cirurgia foi marcada pra dia 23. Aham. Mas eu acho que ela vem antes. E 29 é teu aniversário, né? 29 é meu aniversário. Verdade, mano. A Jana tá explodindo. Imagina, mano. Se a até pessoa ruim se no seu aniversário. Assim, meio longe. É. Mas eu deixei alguém com ela lá hoje. Imagina, mano. Ela vindo nascendo no teu aniversário. Será que tem probabilidade? Sabia que... Sabia que no original é porque vai vir um pouco antes porque é uma cirurgia de risco. Ah. Ó, a Bela... Ia nascer bem dia... No certo, galera. Se fosse o tempo, esperar o tempo certo, os 9 meses, ia dar dia 29, bem no dia do meu aniversário. Que da hora, mano. Não é da hora, mano. Sério? Claro que não, eu pô. Acho massa, mano. Claro que não. Eu nunca mais ia ter aniversário na minha vida. Ah, é verdade. Eu ia comemorar o dela, não o meu, né? É, isso não é, é verdade. Bom. É, isso é verdade. Olhando pra esse lado, é verdade. Ela tem que ter um dia, ó. Pra ela, um dia pra mim. É, verdade. Seria ruim. Ia ser ruim comemorar dois aniversários. Aham. Entendeu? Mas assim, galera. É mesmo. Deus abençoe aí. A Jana perdeu bastante filho, mano, sabia? É, eu acompanhei. A gente tentou bastante tempo. E foi triste, cara. Foi uma... E aí, graças a Deus, Deus abençoou aí, cara. Dessa vez vai vir com tudo. Lá vai vir bem forte. E saudável, mano. Aham. Isso que é o importante, cara. É, saúde é... A criança nascer saudável pra viver bem, né, cara? A gente não presta atenção, mas a saúde é o mais importante, né, mano? Ah, com certeza. Nossa, filha, por baixo não dá pra comer. Não, tá magão, né? Mano, eu acabei de queimar meu pé, velho. Deixei meu pé ali na beira do fogo, esquentou de um jeito. Queimou. Nossa, tudo? Achei que nós ia comer o peixe dos sonhos. Nossa, ah, queimou demais o pé, mano. Eu também. Nossa. E as viagens, mano? Tipo assim, quando tu pretende viajar de novo? Ah, tem a tua mãe, tem o torto, né? O tortão veio pra cá e nem mandou mensagem pra nós. Cadelhar o seu vagabundo. Mas é isso, né, mano? É isso, o cara não tem grana pra levar ele pro Chile, ele não vem gravar com o cara. É, né? Mas tipo assim, é foda que tem gente que tá do lado do cara quando o cara tá bom, né? Tá no... Tem grana e tal. Quando o cara... Pô, mas ninguém gosta de ser inimigo. Aqui ninguém gosta. Pode comentar aí. Ah, verdade. O quê? O Douglas é meu parceiro. Não, é teu parceiro, mas não é meu. Meu amigo. Ele não é meu amigo. Não sou amigo. Desde o primeiro dia. Mas... Pior que... Nós nunca... Cada um foi pro seu lado, né, mano? Com certeza. Ele tá trampando no posto. O conteúdo que a gente faz não é muito o pico dele, né, mano? Ele é mais assim no posto lá. É que ele achou o nicho dele, né? Mas ele não gosta de ti, amigo. Mas o que aconteceu? Eu tô um pouco me lixando. Nem Jesus agradou todo mundo. Mas ele quer que eu vou te agradar. Mano. Assim que vai te catar a pau. Cara, se quisesse, por que ele não veio conversar comigo aquele Você dia apanha lá? Apanha dele, mano. Nossa, por galera. Olha aí, estão comendo um carvão, mano. Meu Deus, Jonathan. Nossa. Bah, o torto foi cuzão, né, mano? Não mandou mensagem pra nós, nada. Esse cadelhaco Douglas. O pior que o Douglas tá hypado, né? Ah, mano, eu não tenho nada contra ninguém. Os caras que tem contra... Tá, deixa eu te fazer a minha pergunta. Que dia que você vai pro Renato? Mano, tô esperando a resposta dele, né? Como assim, viado? Claro, é que vai ter a terceira temporada ainda. Ele tá organizando tudo lá. Você vai pra terceira temporada? É, a princípio é pra eu entrar na terceira. Como que você conseguiu essa bocada? Ah, o Boto, né? Botinho. Hã? Botinho. Não tá falando merda aí, né, mano? Não, pô. Não, é sério. É mesmo? Sério mesmo. Como é que você conseguiu isso? Ah, eu troquei ideia com o Boto lá, né? O Boto falou, ah, vou ver se eu troco ideia com o Renato aqui. Daí. Mas por que ideia? Você acha que tem que ir pra lá? Ah, mano, não sei. Por que tu acha que tu merece essa vaga? Por que eu mereço? Né? Ah, mano, porque... E agora? Ah, mano, eu sou dedicado, né, mano? Tipo, tudo que eu quero eu vou e faço, tá ligado? E tipo, é aquilo, né, mano? Eu sempre entro no lugar e saio de Mas cabeça que erguida, você pretende? O que você espera de lá?
Ah, mano, eu, tipo assim, claro, vou... É ilusão da tua cabeça isso aí? Não, mano, vou ir, vou, tipo, pra gravar, né? Vou tentar gravar meus vídeos e tal, mas sem atrapalhar ninguém lá, né, mano? Eu vou cuidar lá do GTR. Você... Não tô entendendo, amigo. Nem você consegue, mano, chegar lá com uma câmera gravando. Não, mas eu não vou chegar gravando. Tipo de canal, né, entrando lá? Não, nenhum, né? Só o deles lá que grava lá. Então, você tá louco? Então... Você vai ser o... Só vai catar bosta de cavalo. Ah, mas já tá bom já, né? Mas por que tá bom? Você não tá claro. Bom assim na praia aí? Não, é massa, tá, né, aí, mano? Tá da hora, é massa o cara gravar. Ah, mano, boa sorte, né? Bom, galera, tem mais alguma pergunta pra mim aí? Mano, acho que era só, né? Só... Tu não respondeu das viagens, né? Ah, então, tu ia viajar? Deixa eu falar pra você um negócio, cara. Agora você é pai, né, cara? É. Minhas viagens agora tem que ser pra fora, né? Não pode ser aqui. Sim. Esquece. Claro, ali no sítio da minha mãe eu quero investir, fazer bunker, fazer puleiro, fazer casinha da árvore. É, lá tem. Tem uns animais, né, mano? Tem uns animais. Focar numa fazendinha assim, né? Ter uma lagoa, um bagulho assim, pra nós produzir um conteúdo e ter um lugar que pra nós falar assim, aqui é meu e eu faço o que eu quiser, né, cara? Verdade. Porque nós grava na rua, né, galera? Então tá sempre se incomodando com o vizinho, com bar. Com... Ah, vocês estão ligados, né? Então agora a viagem vai ser internacional, mano. É Chile. Ah, sim, mano. Não sei se isso é internacional. Claro, né? Fora do Brasil, né? Neve, vulcão. Nossa, isso esquece, sim, galera. Eu só gosto disso aí, mano. Gosto de aventura, tá ligado? Verdade. Eu ia lá pro Ushuaia, piazão. Se a caminhonete não tivesse estragado. Que nossa, merda, né? Nós ia acampar no Atacama. Não, é Atacama que fala? Eu acho que é. Deserto de sal tu, lá? É, tu ia... É, vou Atacama. Eu ia até no vulcão, mano. Tu ia passar naquela mão lá, né? Aquela mão... mão... É, a mão do deserto mão lá, do né? deserto, é. Mano, mas é um pulinho, piá. É aqui do lado. É? Nós não vai porque nós é frouxo. Ô, fumaça, vai pra lá. Eu vi. Mano, meu sonho é Estados Unidos, mas... Ah, o meu tipo também, tipo assim, mano. Cara. Porra. Eu gosto de ver neve. Eu gosto de sofrer na neve. Frio. Eu fiquei 40 minutos enterrado na neve. Ui, Deus do livro. Mano, foi um... Foi insano, mano. Foi um rolê insano, mano. A gente não aproveitou, assim, mais porque era pouco tempo. Mas a gente viu uma nevasca gigantesca, mano. E a Ranger superou, mano. Ela foi até lá, velho. Ela estragou o intercooler, mas foi uma viagem dos sonhos, assim, aqui nós gastou 10 mil reais. Caraca, só? Ah, mas teve manutenção do carro e coisa arada. Mas dessa pro Chile nós se equipou, né, mano? Tinha até internet no carro. Uhum. E... Mas assim, galera, vocês vão ver muito isso no canal, mano. Meus projetos agora é ter motorhome. Nossa, aí sim. Não esquece, mano, ficar com o carro velho. Esquece, carro velho. Kombi. Esquece. Eu vou ter o Mustang, que é o projeto do canal. É verdade, Mustang. Mustang vai ser o carro dos sonhos. Não, era, eu tinha outros sonhos. Uhum. Eu tinha sonho de ter a Porsche 911, que eu tava quase comprando. Nossa, era? Quase, mano. Bati na trave. Putz. Só que, cara, era financiadona, né? Era tipo 10 mil reais de parcela. Ui. Mas eu bati na trave, tá? E eu já cheguei, mano, ter condição de pesquisar Lamborghini, mano. Caraca, mano. Que era em torno de 700, 800 mil reais uma na época. Uhum. Mas essa bem antiga, né? Uhum. Aquela Lamborghini que só tinha o símbolo no capô, mais nada. É 2010, né? Mas é, só o símbolo e o volante. Tinha mais bosta nenhuma. Era aquela bem bico seco. Tá valendo? Era Lamborghini. Era a coisa mais linda de estética. Estética. Por fora. Motor. Né? Coisa linda. É, pesquisei também R8. Caraca. Bati na trave. Mas o carro que eu ia comprar, se o meu Mustang não tivesse capotado, era um Camaro 2020. Nossa. Conversível. Laranja, coisa mais linda. Coloca a foto, editor. Era esse Camaro aí, galera. Que infelizmente, né, mano? Meu Mustang se foi. Mas, cara, o carro que mexeu com o meu coração foi o Mustang, mano. Foi o Camaro, né? Eu pulei Camaro, a fase. Verdade. Meu sonho era ter um Golf GTI. Mas eu pulei a fase do Golf e pulei pro Camaro, né, mano? Uhum. O Golf era 120 mil. Ah, e eu tava com uns 200 e alguma coisa na conta, né? Falei, sabe uma coisa? Vou realizar meu sonho, né, mano? Lá comprei o Camaro. Lancei a nave, mano, do sonho meu, coisa linda. Lembro, aquele mano. Carro me tirou uma lágrima do olho. E eu não choro por nada. Verdade. Não choro por nada. Aquele carro. Pô, eu tenho esse vídeo ainda, sabia? De quando tu entrou lá na garagem. Quando eu fui lá, mano, foi uma loucura, porque eu falei assim: eu vou comprar o carro e não vou nem sentar dentro. Quando eu sentar dentro, vai ser meu. Eu falei assim pro Edson: senta aí e vê se o carro rebassa. Ele entrou e falou: esse é o tremendo. Falei assim: caralho, é uma nave, viado. Que da hora. Não acredito que nós comprou. E eu falei assim, tá, vou pagar aqui. Dei 60 mil. 60 mil mais o golfeira lá. Só que deu, o cara segurou. Já dei 60 mil pro cara assim. Lá na... O cara até meu amigo. Até repostou esse dia meu sorteio. Gente boa pra caralho. Inclusive vou estar comprando um carro com você aí mais pra frente. É, agora eu esqueci o nome da loja. É lá em Floripa, lá. Bem na entrada ali. Ah, ué. Quando você vem do zero é melhor ainda, galera. Quando você Verdade. É fudido na vida e consegue alguma coisa, não importa, mano. A galera vai, ah, mas por que comprou casa? Ah, porque, mano, foda-se.
Eu realizei meu sonho. Só que deu andando de Camaro, né, mano? Com consciência pesou, né, mano? Eu olhei minha mãe lá naquela casinha de madeira, eu falei, cara, tô fazendo tudo errado, né, mano? Errado não, né? Realizei meu sonho, mas... Falei, agora é a vez da minha mãe, né, cara? Fui lá, lancei o sítiozão pra ela, não era da minha mãe aquilo lá. Ah, não era? Comprei da amiga dela, mano. Caraca. Que a amiga dela deu uma casinha de madeira pra ela morar lá, só pra fazer companhia. Uhum. Que era lá nos fundos. Ela deu um pinheiro grossão assim, foi derrubado, foi feito as tábuas, né? E foi feita a madeira. E a minha mãe pagou aquela casinha trabalhando no carvão lá embaixo. Ô, louco. Tirava carvão lá e trabalhava, né, mano? Uhum. E pagou a casa assim. E, cara, eu já tinha trabalhado lá nos carvão, lá naqueles forninhos lá que tem lá no sítio da minha mãe. E, mano, cheguei lá, comprei o sítiozão. Oh, e, cara, naquela região é o melhor que tem, porque é o mais afastado. Uhum. Não tem nenhuma casa, dá pra fazer o diacho lá. Sim, verdade. Pô, acho que não tem coisa melhor. Cara, tem um... A casa ficou boa, mano. A casa ficou top lá. Isso é louco. E agora eu vou lançar, galera, um sítiozão lá de, tipo assim, de ter cavalo, de ter... Nossa. De ter uns bichos lá pra minha mãe cuidar, sabe? Eu acho que vai ser um... É, o bom que ela volta ativa o canal 2 também, né? Quer lançar um trator lá, mano. Nossa. Pra espicotear aquelas terras lá. Aí sim. Derrubar tudo aquelas árvores, fazer uma plantação de coisa, sabe? Uhum. Meu sonho também, sabe o que é, mano? É passar com um chevetão numa plantação de milho. Nossa! Passar no 12. Verdade, mano. Não ver mais nada. Eu quero fazer uma plantação só pra fazer esse vídeo. Vocês vão ver, galera, esse vídeo mais pra frente aí. Quando eu lançar minha plantação, vocês acham que eu vou colher pra... Não, vai... Eu vou comprar um saco de milho pros animais. Mas essa plantação vai ser só pra eu passar com o chevette. Tá louco, mano. Coisa linda, ó. Guarda esse vídeo aí, editor. Pra pegar esse pedaço. Guarda. Ou vou comprar a plantação de alguém, né? Só pra fazer isso. É mais fácil, né? Mas vai ser da hora, mano. Imagina, mano. Só aquele milho. Pô, mas sabe uma parada que eu curti muito, mano? Foi minha caminhonete, mano. Nossa. Ah, cara. O bagulho ficou monstro, né, cara? É, eu não cheguei a pegar. Você não mandou ela, né? Caminhonete, não. Bah, cara, caminhonete, galera, ficou... Deixa eu ver se tá gravando lá, né? Não estamos falando que nem um tanso aqui. Ah, moleque, tá gravando. Hoje o videozão vai ser assim, família. Nós vamos trocar uma ideia. Foi da hora, cansamos hoje, nossa, né, mano? Hoje, não é hoje foi um dia especial, mano. Caminhonetona, né, galera? Logo, logo volta e eu vou pegar uma... Quer saber que eu vou pegar? Eu sei qual que é. Ah, você já sabe, essa... né? Oh, insano. Pegar mano. Essa aí. Eu não vou falar, oh, galera, mas... que eu tenho que... Não, né, pode fazer falar. Fazer uns 10 vídeos antes de soltar o carro. Certeza, né? Meu carro novo. Família, mas é isso. Marcha no progresso. Vamos pra cima. Se Deus quiser, nós vai mais longe, né, mano? Com certeza, mano. Viver até 100 anos. Aproveitar o máximo da vida, né, mano? Porque aqui é passageiro, né, moleque? Aqui nós temos que aproveitar, cara. Cada dia, mano. Cada dia. Não importa se esteja chovendo, frio. Cuidar da saúde, né, mano? Porque sem saúde importante. O cara não vai, mano. Tem que cuidar da saúde, galera. E marcha no progresso. Fechou, minha família? Nós vamos meter marcha. Nós vamos prosseguir a nossa missão. Esse aqui foi só um pré-acampamento que nós montou pra nós. Eu gosto de estrutura assim, mano. Comer um peixinho, ué, infelizmente. Mas... Comi um carvão. Peixe amargo. Nossa, tava aquele cheiro tava forte. Eu achei que tava bom, mas era cheiro de queimado, eu mano. Eu falei pra tu que tinha torrado. E mano. É isso, galera. Esse é o nosso acampamento de praia, uma casinha. Pô, ficou boa essa casinha. Ai, ai, ai. Meu Deus. Ui. Lá, ó. Bate lá. Aqui. Não, peraí. Não esqueça. E deixar o like, se inscrever no canal, compra a minha ação, vai no link que eu vou deixar no comentário fixado aí, 10 centavos, galera, ou 6k no Pix. Só 10 centavos! Marcha, família!